Ele tem aquela coisa, né? Vendia muito naquela época, aquela coisa marrenta, bad boy. Já fazia os. Já, ele já fazia tinha os. Tinha muita confusão. O filme pornô já tinha? Não, né? O filme pornô era depois. Foi bem muito... depois. Mas assim, me adaptei super. Eu morria de medo, mas eu sabia que ele tinha um coraçãozão. Teve uma. Desculpa te interromper, mas. Imagina. Eu me lembro, eu trabalhava na OTV. Era uma emissora pela internet. Sabe o que é OTV? Eu cheguei a gravar alguma coisa. OTV era um programa, um canal pela internet. Uma vez o Frota tava lá. E ele me reconheceu, porque eu fazia os clipes lá da página do Rafinha. Ele me reconheceu. E veio me falar. Rafinha, porra, fiz pornô. Aí eu falei, na minha cabeça, tipo, o Frota foi o primeiro cara conhecido a fazer pornô. Eu não conseguia acreditar. Falei, Frota, mas pornô como? Tipo, é pornô aquele que faz de conta, do sexy time do Multishow, que não que fica ali se roçandinho, mas o pinto tá mole. Isso. Ele falou, não, porra, fui aqui, macetei mesmo. Aí eu falei, caralho, velho. E ali, como eu não acreditei, eu me lembro que ele contando. Porra, aí é o seguinte, me mandaram 9 meninas. Porra, e aí tomei meu negocinho, fiquei muito louco. E aí depois que, porra, fui nas 9, veio uma extra. Era um bônus. Era uma americana. E eu na minha cabeça pensei, porra, Brasil contra Estados Unidos. E aí daqui a pouco ela pediu água e eu falei, ponto pro Brasil. Bem louco. Bem assim, né? Naturalmente. Bem louco, era natural. Cara. Mas era um negócio muito louco de imaginar que alguém conhecido tinha feito por depois, obviamente. Muita gente fez, mas nele, quando começou, era um negócio muito surpreendente. E do jeito que ele levava e falava desse jeito, por isso que eu fiz. Porque eu achei natural. Eu falei, deve ser assim mesmo, né? Mas você conversou com ele pra fazer? Não, a gente tava nós estávamos no Domingo Legal com o Gugu. E tinha aquela coisa do time masculino e feminino, certo? Uhum. Eu estava apresentando a minha revista, eu era a capa da Sex, então eu tava lá, e ele, a capa do filme dele. E o mais surpreendente, isso era 4 horas da tarde, então a gente tudo aqui, capa do filme, é louco isso, né? Hoje não pode, né? Jamais. Olha a pelada aqui, galera, 4 horas da tarde de domingo. 4 horas da tarde, falando de pornô, eu da capa da Sex, o Gugu abrindo, era aquela loucura. Ele pegou a minha revista. É mesmo, né? Eu nunca parei pra pensar o quão absurdo. Pô, a gente fazia banheira. E não tinha nada. Aparecia, né? O peito, as coisas. Saía os caras de pau duro de dentro da banheira. E ria, e todo mundo batendo palma. E ótimo. E nada acontecia. Você viu quando foi tentar fazer voltar a banheira? Que nossa. Bermuda até o joelho, não podia encostar em ninguém. De toga de formatura. É, foi maluco. É muito mas louco. Mas aí quando você foi capa da Sexy, por quê? Você fazia nessa época o quê? Porque eu já tava dançando no Domingo Legal. Tá. Eu já trabalhava no SBT. Tá. Já tinha feito N coisas na televisão, mas eu já tava no SBT fazendo vários trabalhinhos assim que já aparecia. Tá. Já tinha mostrado bastante meu rosto, então eles me chamaram. Pra você era um problema, por exemplo, sair pelada? Não, nunca foi. Eu queria falar assim, eu sei. Tem gente que fala assim, faz uma linha, Vivi, pelo menos. Não minha mãe fala. Fazer minha mãe fala, faz um tipo, cara. Que... Fala que você tinha um pouquinho de vergonha. Olha, Vivi, não, eu acho que não, o barato de você é você falar essas coisas com naturalidade. Porque não. A quantidade de gente traumatizada pela indústria. Não. E uma dor que eu nunca sei se é verdade ou não é. Mas... É assim, ó, eu vou te falar que eu não vou citar nomes, né? Mas eu conheço muitas pessoas dessa minha época que capa pra caramba, fizeram muita coisa e que tem muito trauma. Toma um remédio controlado e tudo. Aí às vezes eu fico pensando, será que ela que é a certa? E eu sou errada? Não. Dizer muito... Foram opções... E não ligar, será que eu tô louca? Eu acho que será não. Será que eu devo me preocupar? Foram opções que você fez de forma voluntária, gente. Ninguém te obrigou a fazer nada. E eu lembro que pra fazer... Ou te obrigou, não. Não, pra fazer revista, sempre tinha uma bancada, assim, com várias roupas. Eles enganavam sempre. Então chegava, você veste isso aqui pra gente? Então era lingerie em cima de um negócio, mas não sei o quê. Era, você senta ali no sofá, você faz a primeira pose. Era só a primeira. Aí vinha alguém, já tirava. Quando você via, você tava pelado. E quando eu vi, eu tava andando no set, entendeu? Uhum. Eu já esquecia, tava tomando um café, eu discutia, escoçava a bunda, entendeu? Eu esquecia que eu tava pelada. Mas isso você acha que essa experiência de fazer as coisas peladas foi... Se você não tivesse tido essa experiência, você nunca teria conseguido fazer pornô? Ou não? Não, é muito diferente. É muito. Nossa, muito. É muito diferente. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Nada a ver uma coisa. Mas antes de você falar disso, me fala lá. 4 horas da tarde, lá fazendo menino contra as meninas, ponto para os meninos. Isso. E aí? E aí o Frota falou assim, quando acabou o programa, ele falou assim, me dá sua revista que eu vou levar para uma pessoa. Mas eu nem perguntei para quem. Para mim era um amigo dele, sei lá. Segunda-feira me liga o produtor da Brasileirinhas. E eu estava quebrada. Já estava vendo que estava uma dificuldade imensa de estar em São Paulo.
né? Porque, assim, não dava pra eu ficar morando muito longe. Eu tinha que morar um pouco central pra estar perto das coisas. Morar... Mesmo capa da Sexy? Mesmo, não dava. O dinheiro fazia assim, não era tanto. Era, né? Tinha muita mentira envolvida. Uhum. Então, o que aconteceu? Eu já fiquei balançada. Porque, ao mesmo tempo que eu queria, eu não queria. Por quê? Como assim? Ah, eu queria sair... Eu queria... O dinheiro, mas eu não queria, porque eu sabia que é uma grande exposição. Eu tinha essa verdade, né? Uhum. E aí eles me ofereceram um valor. Eu desliguei. Eu estava com o meu namorado da época, que fez o filme até. Falei com ele assim, ó. Eles me ofereceram tanto, eu vou falar o dobro. Ele falou, não, eu falo o triplo. Aí eu falei, é mesmo. Porque eu não queria que aceitasse. Sabe quando você quer que aceite, mas não quer? Eu falei, não vou falar. E aí eles aceitaram. Essa conversa o triplo, toda. O triplo. O triplo. Então essa conversa toda durou uns 15 dias, sabe? A gente faz isso, não sei o quê. Sabe? E a tua preocupação era o quê? Família, lógico, né? Porque é uma coisa imediatista. A gente vai falar disso, mas pega o dinheiro e tal, mas o pós, né? Uhum. Disso tudo. O que eu poderia perder, o que eu mais gostava era a televisão, de estar na TV. Entendeu? Podia acabar com essa magia, essa coisa lúdica da minha imagem e tal. Uhum. E o meu relacionamento, porque o contrato era pra mim, não era pra ele. E no dia que foi assinar, inclusive... E você é apaixonada. Apaixonada, eu estava há 8 anos com a pessoa. Então, assim, eu pensei, se tem que colocar um ator, por que não colocar ele, que já tem intimidade comigo? As pessoas não vão assistir o meu vídeo por causa do ator, então não. Bota esse cara aqui. É, né? Uhum. E aí ele falou, é verdade. Você tem razão, dono da Brasileirinhas. Então, eu vou fazer o seguinte, Só que assim, eu vou deixar uma cláusula, que se ele não conseguir, não der conta, vai entrar um ator escolhido por nós. E a pressão, Matheus? Se eu não conseguir, alguém vai comer minha mina. Nossa senhora! A gente já saiu dali assim, essa cara. Ereção aí valeu milhões. Eu já pensei, caraca, e agora? A gente começou a seguir várias dicas. Fiquem sem se ver durante 15 dias. Não façam nada por 15 dias. Uma boa dica. É, mas não é não, tá? Não? Não, porque na primeira cena é um negócio... E aí não pode, tem que ficar demorando, né? E aí, entendi. E agora? Agora vocês vão... A gente vai dar licença pra vocês, vocês vão dar um tempo, conversar. A hora que vocês estiverem começando no pique, vocês chamam a gente, que é bem nesse jeito, sabe? É igual o carro de corrida. Vem! E aí vem... Porque para muito, é insuportável gravar isso. Mesmo com ele, tá? Mesmo com o namorado. Cansativo, porque... Mas calma aí, antes de você encontrar detalhes, a primeira vez que você gravou, você lembra de você? Lembro. Tipo, ó, entrei aqui, o clima, o que que vai ser? É, então, eu exigi 0 pessoas, porque o cara que dirigia era o cara que filmava. Eu falei, então, é 2 em 1, é 1. É. Ah, o cara que fica... enxugando o seu suor, não quero, eu mesmo passo um lençol, isso. Deixa comigo. Então, assim, vamos minimizar, pelo amor de Deus, que o bagulho é foda, né? É louco esse negócio. Então tá, então ficou esse cara, que é o diretor, que já ficava na luz e tal, e uma outra pessoa, porque realmente precisava de alguém pra ficar, às vezes eu tava numa situação meio estranha, pra arrumar ali. Então, beleza. No total, 4 pessoas em cena. Eu, né, o meu namorado na época, esse cara e o diretor. Tá. Aí, beleza, né? Aí, o que você gosta de beber? Aí eu pedi um uísque, um energético, aquelas coisas. Eu lembro que eu pedia toda vez no set o uísque energético e um chocolate, que eu não vou falar a marca. Tá. Senti pra dar um afago na alma. Só que, tipo assim, ali conversando, né? Você dá uma você fica meio eufórico, né? Gravando. É isso. E barulho de sexo é muito esquisito, né? Você tem vontade de rir, né? Parece que tá andando na lama. Você tá... Meio constrangedor, né? Eu acho que você não para pra pensar nessas coisas antes de ter alguém junto, olhando. É. E a pessoa tá tipo assim... aqui, igual você tá aqui. E eu aqui assim, fazendo assim. É. Só que eu com vontade de rir, entendeu? Porque eu ficava com vontade de rir. Não dá vontade de chorar. É um constrangedor, mas dá nervoso, vontade de rir. E o teu namorado que não... Foi? E aí ele conseguiu. No final, nós assinamos um contrato de 4 filmes. Não precisou substituir? Não precisou. O ator? Porque eu fiquei assim, né? Porque eu já tava já... Eu falei, eles vão pegar aquele ator mais exagerado, se é que você me entende, já pra compensar. Eu falei, não, pelo amor de Deus, tem que dar tudo certo. E deu. E deu porque vendeu... No primeiro, vendeu muito. E vendeu por conta disso, porque realmente era um casal. E a gente, apesar de... Assim, eu sempre odiei filme pornô, tá? Mas esse filme foi vendido... Por que você já foi um pornô? Ah, eu acho muito... Sem antes de fazer, acho muito forçado. Aquelas posições não são... Ninguém faz aquilo, né? Não? Não, é muito...
sabe, muita coisa. Não, sim, isso sim, isso sim. Algumas coisinhas ok, mas...